E aí, pessoal, beleza? Hoje vai sair mais um vídeo para vocês. Adivinhe só, nós estamos viajando. A gente vai para Fukui, uma praia top aqui no Japão chamada Wakasawada Beach. Vamos dar uma olhada, dar uma conferida para ver se chega aos pés das praias do Brasil. Eu espero que vocês gostem do vlog do dia, que será a nossa ida para a praia. Beleza? Então é isso, pessoal, acompanhem a gente aí. Vai ser o dia todo de filmagem para vocês se divertirem, aproveitarem mais um lugar aqui do Japão. Beleza? É nós, Nós estamos estamos juntos. juntos. O carrinho tá todo preparado, fiz a vistoria do carro. Agora vamos pegar aí uma viagem de 2 horas e meia lá para Fukui. Aqui tá tudo certinho, o cooler, tudo abarrotado aqui, lotado de coisa. Carro pequeno é isso. Não tem jeito. Então vamos lá, vamos embora. A gente vai dar uma abastecida aqui agora. E aqui tem posto que não tem frentista, né? Então a gente vai ter que abastecer por conta e eu vou mostrar pra vocês aqui. Então tá aqui. Ah, Tá bom. dinheiro aqui, ó. Aqui no dinheiro. Aqui eu vou ter que colocar. Vou botar a gasolina toda aqui, ó. Toda a gasolina. Você coloca o dinheiro aqui. Colocou. Ó, botei 10 mil, vai dar 60. Caramba, 60 litros. Alto, né? Eu preciso do recibo. Aí eu boto aqui a mão quando eu pegar aqui a choque. Botou aqui. Aqui no Japão, a maioria dos postos não tem frentista, então a gente tem que aprender a fazer isso aí. Eita! Encheu. Mas ele trava também? Trava, ele Ah, dá tá. o estalo. Ah, tá. Então, encheu. Botou de volta aqui, aí a gente vai pegar teu tronco agora. Aqui, ó. Vai dar o tronco automático pra você aqui. Pegou aqui e vai dar o papel aqui, ó. O robôzinho vai te dar o troco aqui normal. Certinho, né? E vai dar o recibo ainda aqui, ó. Você pega o recibo, ó. Fechou. Fácil, fácil. Vambora. Antes de a gente fazer a viagem, a gente vai dar uma parada aqui no Combine. Isso aí é tradição também. Todo mundo faz isso antes de viajar, pra poder tomar um cafezinho. Então a gente vai dar uma olhada aqui agora, o que a gente vai comer. Tô morrendo de fome, a gente tá morrendo. Tá morrendo de fome também? Então, vamos comer. Pra gente poder seguir Café. viagem. Vamos aqui comprar rapidinho. Pra quem morou aí no Japão, mata a saudade aí, tá, pessoal? Olha só os famosos onigiri do Japão, hein? Olha aqui, vende em peso. Aí no Brasil é pastel, coxinha. Aqui é sushi, olha só. Da hora, hein? Tem esses sanduíches maravilhosos aqui do Japão que eu adoro. Isso aqui é perfeito, pessoal. Da tortilha. Muito bom mesmo. E é isso, aqui é uma loja de conveniência mesmo. Tem tudo nessa loja de conveniência aqui, é da hora. Eu já fiz um vídeo pra vocês aí, eu vou deixar bem no cantinho aí pra vocês saberem como é uma loja de conveniência aqui no Japão. Beleza? Agora a gente vai pegar alguma coisinha pra tomar um café. A gente vai comprar um suco de maçã. Vamos comprar aqui um sanduíche natural. Vamos comprar um lanche misto. Um onigiri e uma tortilha. Então, pessoal, aqui no Japão, a gente mesmo tem que servir. Então, geralmente, em outros países, até no meu país também, é raro isso acontecer. Normalmente a gente tem alguém para servir a gente. Então, você vem aqui. English. Era isso aí, né? Pronto. Pronto, olha só o espumante da hora, hein? Toma, dá um. Pessoal, aqui no Japão é assim. Se vocês vierem pra cá, pro Japão, e quem tá aí sabe que a gente come no carro direto, né? Compra aqui no Combine. Isso aqui já é bem tradição, tá bem sol aqui. Então a gente vai tomar um cafezinho, olha só. E aí, gostou desse, rapaz? Um mistão? Tipo, misto, é bom? E aí, Bia? É bom? É gostoso? Gostoso, né, filho? A coisa mais fofa do pai, ó pai.
Então é isso aqui, uma tortilhazinha aqui maravilhosa. A gente vai tomar um cafezinho da hora. Cara, o café daqui também vocês têm que provar. É perfeito esse cafezinho aqui, perfeito. Se você vier pra cá, você tem que provar esse café. Maravilha, maravilha, maravilha. Estamos a caminho para Fukui. Estradazinha gostosa, boa. Muito boa a estrada. O tempo tá maravilhoso. Aí, a cidade de Japão, pessoal, é tudo igual, sabe? Tudo parecido. Então, se você tá vindo pra cá, tá com dúvida em relação à cidade, pode vir tranquilo que não tem diferença de cidade muito, não. A não ser que seja de Tóquio, Osaka. Aí você vai ver um pouco de diferença da cidade, mas o resto é tudo assim. Parece interior. Muito arrozal. E é isso. Pegar aqui o cartãozinho. Obrigado. Arigatou gozaimasu. Agora partiu. Aqui saiu um tiquetozinho para você pagar no final lá, a Kosoko. Essa bolsinha aqui, ó. Aqui você não pode andar menos de 100 por hora. Ah, 80, desculpa. Menos de 80 você não pode andar, não. Então, partiu! Então, pessoal, chegamos aqui na praia de Wada Beach. Né? Cheguei aqui com a família, a gente tá descarregando as coisas. E a gente vai mostrar para vocês a praia daqui a pouco, né? Ainda bem que a gente encontrou o estacionamento bem em frente à praia. É, encontramos também aqui em frente tem um banheiro também para você utilizar. Então é um lugar muito bom, muito família, pelo que eu percebi aqui. E tá lotada a praia, vou mostrar para vocês agora. E tem bastante estacionamento. Quem vir aí, vem tranquilo, porque pelo que eu tô vendo aqui, a priori tá muito legal. A vibe é boa, é tranquilo. Não é muito barulhenta a praia. Então vamos ver agora, vou mostrar para vocês, beleza? Então a gente se encontra na praia, valeu! Olha que legal. Muito da hora aqui. Não é tão grande a praia, mas ele é simples, mas é todo bonitinho. Tem vários restaurantes que eu vi aqui, né? Vou mostrar aqui pra vocês com calma. Olha que da hora, que vibe legal aqui, hein? Aqui já tem um restaurantezinho. Me faz lembrar muito do Brasil aqui. Olha só. Vários restaurantes, vou mostrar para vocês um por um depois, para vocês darem uma olhada, que vai ver o que a gente vai comer. E olha só, essa entradinha é chique demais, cara, olha só. Uma caçamada beach, que da hora, hein? Eu achei a praia muito limpa, muito importante a praia estar bem limpa. Olha só o restaurante ali. Muito legal, tá começando agora, são 8h30, 9 horas. Já montei a barraca ali. A gente vai ficar aqui até o final do dia. Olha que legal, muito bonito. Pessoal, muito bonito mesmo. Daqui a pouco eu dou uma olhada nessa água também, que eu não vi. Me falam que é cristalina a água, então a gente vai ver. Nossa barraquinha é humilde. Acho que é a menor de todas as da praia aqui, é a nossa ali. Mas é nossa barraquinha aqui, da hora. As meninas aqui estão prontas. A barraquinha já tá arrumada. Olha aí, as meninas aí. A praia no Japão, hein? E aquela água, pelo que eu tô vendo, tá brilhando, hein, cara? Olha só a cor da água, azulzinha, azulzinha, hein? E tem uns caras que aluga aqui boia, aluga sombrinha pra você, né? Tem tudo aqui. Então, se você não tiver nada em casa e quiser vir aí, só vir na praia que tem coisas pra você ficar aqui. Sombrinha, tem tudo, todo o conforto pra você. E agora, daqui a pouco a gente vai tomar um banho, que essa aqui tá doidinha pra ir pra praia, hein? Olha aqui. Quer ir pra praia mesmo? Não. Então tá bom, daqui a pouco a gente vai pra praia. Cara, olha só essa praia. Show de bola, cara. Olha a cor dessa água. Show. Show, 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 show essa água aqui. É muito da hora. Ui. Destruiu a costela da menina. Filha, cuidado com a água viva, hein? Olha essa cor, cara.
Dá um tchau aí, pessoal. Dá um tchau pro canal. E aí? Ô, oh, ô, oh, vai ficar assim? Tem que mergulhar, menina. Mergulha. Ai, quero ver tu mergulhar, menina. Égua da menina, vai. E tu, fica aí desse jeito aí. Cara, isso aqui é muito bom, pessoal. Eu aconselho vocês virem aqui, cara. É muito transparente a água, muito da hora. Isso aqui é a maravilha de Deus, vocês estão vendo aí. Isso aqui é perfeito. Para quem quer vir aí, o nome da praia, como eu falei, é Wada Beach. Pode vir aí, vou colocar lá no, na descrição do vídeo, vou colocar o ponto desse local aqui para vocês virem com a família de vocês, beleza? Só tem esse refrigerantezinho aqui da hora, que vende aqui no Japão, é muito da hora. Aqui. Muito legal. Isso é gostoso pra caramba, parece um refrigerante. Toma, Zão. E aí, comendo assim um sanduíche de patê, né? De atum, um refrigerantezinho, é muito bom, né, amor? Isso aí eu aprendi com a minha mãe, esse sanduíchezinho de patê aí, trazer pra praia, é muito da hora. Quando eu era moleque, eu sempre fazia isso aí. Tentando passar isso pras meninas também aqui. Ainda aqui na praia de Wada Beach, olha esse paraíso, é muito legal aqui. A água dá pra te ver lá embaixo, olha meu pé, muito da hora. E outra, não tem onda, então não tem perigo para as crianças, né, para a família. Por um lado é legal, eu gosto de onda, tá? Mas por um lado é muito bom para as crianças. Eu gostei da vibe aqui, mais ambiente familiar. Eu aconselho a todos vocês que moram aqui no Japão vir aqui nessa praia maravilhosa que é aqui em Fukui. E uma curiosidade que eu tenho pra falar pra vocês é que como eles tomam banho, né? É incrível. Todos eles tomam, quase todos, né? A maioria, 90%, eles tomam banho de roupa, né? Parece que eles não gostam do sol. Eles tomam banho até de capa, assim. Oxe, estranho. Sim, pois é. Cobre, assim, cobre o rosto todo. Então, é uma questão de cultura, né? Mas tem japoneses aqui que tomam banho de sunga, eu já vi, mas é bem pouco. E é mais os jovens, né, que estão mudando a cabeça hoje aqui no Japão, né? Vocês sabem que no Japão aqui ainda tem muitas barreiras a ser quebradas, né? Pelas tradições que eles têm, de samurais que eles têm, né, as regras deles. Isso passa de pai para filho, né, a cultura. Mas enfim... Eu respeito, não tem que falar, só acho estranho porque a gente, né, brasileiro, que eu saiba, a praia tá de sunga, né? Sunga, mete o short e tal. Mas aqui eles colocam um roupão, um chapéu pra se proteger do sol, né? A pessoa pode acampar, você pode dormir na praia aqui, né? Ficar um específico pra você acampar. E a praia, olha ali, lotada, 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 praia. Pessoal, como é que tá a vida? Tá difícil a vida de vocês aí? Porque a minha vida, né? Tá boa, viu? A minha tá boa, viu? Tá boa, tá? Jacaré! Jacaré! Jacaré, jacaré! Não dá nem pra fazer aqui. Como é jacaré em japonês? Esqueci, como é jacaré? Wani, wani. É isso mesmo? Wani, é. Grita aí. Wani, wani. Você é nihongo-joso. Joso nihongo. Eu tô aqui pra mostrar a realidade pra vocês. Esse Japãozão aqui, ele realmente a gente trabalha bastante, mas se tem seu tempo de lazer, então é muito importante você priorizar isso com a sua família. Então, tô mostrando a realidade pra vocês aqui. Eu curto a minha vida, é muito legal aqui, muito da hora. Eu amo o Japão, entendeu? O Japão me deu coisas que eu nunca tive no Brasil, oportunidade, né? E aqui no Japão eu tô tendo. Se eu tivesse a oportunidade de vir mais cedo, eu viria pra cá pro Japão, né? Porque, como você sabe, eu jogo futebol
Então eu teria mais oportunidades se eu tivesse mais novo, né? Mas enfim, o que importa é agora pro futuro. E como eu falo pra vocês, aqui aproveitem o máximo que vocês puderem. Trabalho não é tudo, como eu sempre falo. Venha, aproveita a vida de vocês. Curta, beleza? É isso, tá, tem pra dar pra vocês. É nóis, tamo junto! Vai, mergulha aí. Mergulha assim, ó. Dá, hein? Vai. Vai, o que você tem pra falar pros seus seguidores? Vai. Ai, o que você tem pra falar pra eles? Diga lá. Dá, manda uma mensagem pra eles. Aqui essa praia, eu já vi, muito legal. É tudo barato. É, tudo barato, né? Essa garota tá com uma arma de água aí, olha só. E aí, tá gostando, filha? Sim. Tá achando teu nome aí? E você, madame? Vitão, hein? O que tu quer mais na tua vida? Você quer virar. Quer virar. Praiana? Eu quero. Aí o pessoal aqui, ó. Aqui no Japão, eles usam muito barraca assim, tá vendo? Isso aqui é tradição deles já. Tenda e barraca, né? Parece que realmente eles não gostam muito de sol. Eles vão de roupa na praia. Então eles se protegem muito. E aí, bebezão? Olha aqui pro seu pai. Sabia que você é a coisa mais linda do mundo? Sabia disso? Sabia que não tem ninguém mais lindo que você, né? Você é a perfeição do mundo. Lindo. Agora a gente vai comer aqui. Eu tenho um ponto negativo pra praia, que é os restaurantes aqui, tá? Como é um ponto turístico, devia ter imagens ilustrativas para a gente poder identificar o alimento e em inglês também o nome das comidas, que dá para a gente entender, né? Para quem não entende nada, pelo menos entende. Então, pessoal, esse é um ponto negativo para a praia, né? Tá faltando isso daí, alguém dá um toque para eles aqui para poder identificar melhor. E outra, a gente saiu andando aí pelo local, tudo em kanji japonês, e não tinha ilustração. E o que a gente viu o pessoal comendo era mais comidinha tipo cup noodles, ramen, tipo assim, né? Tinha yakisoba, tinha... O que mais tinha, mozão? Uma batata, não sei se foi batata frita. Batata frita? Uma coisa frita, se era batata. Sim. Pois é, então tinha salsicha assada, entendeu? Tipo, mas tá é faltando ruim, uma... Tem, pois é. Tipo uma foto, não imagem, né? Eu não sei da cultura deles aqui, eu respeito muito a cultura deles, né? Mas a gente tem que saber que não é só japonês que vem aqui. Vem muito... brasileiro. Vem muito estrangeiro pra cá. Mas enfim, fora isso, a praia é perfeita. Mas não deu dor de cabeça nenhuma, porque eu saí da praia aqui, fui ali rápido na conveniência comprar. E compramos algumas coisas aqui, eu vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Bom, então, tá aqui a comida. Mostrei, comprei carê pra Bia, que ela queria carê, eu acho. Carezinho. Comprei um carê pra você, tá? Deixa ele sempre, tá quente. Aí eu comprei um sushi. Olha só. E o onigiri. O onigiri que ela gosta também de... De que é isso aqui, filho? De salmão, né? Você gosta. Aí eu comprei esses macarrões de gelado que eu acho uma delícia, pessoal, tá? Perfeito. É salada de macarrão também. E comprei o gelo também que tava faltando. A gente vai dar uma olhada aqui pra vocês. Tem vários restaurantes aqui. Isso é do gosto de cada um. E eu só vou mostrar pra vocês aqui o que que tem. Então aqui, a gente vai andando aqui. E tem esses restaurantes aqui. Não vou mentir, é a cara do Brasil isso aqui um pouquinho, né, mozão? Lembra, não lembra? Essas barraquinhas assim. Basicamente são esses aqui os restaurantes. Tem umas quitandas que vende roupa, shortinho assim, ó. Bem a cara do Brasil. Isso é totalmente a cara do Brasil. Aqui parece que vem um coisa de lula aqui, povo aqui, ó. Vai ser da hora aqui, hein? Uhum. Aqui tem ilustração, um pouquinho de ilustração aqui, pelo menos um pouco. E pessoal, aqui na praia tem esses lugares aqui, tá? Dentro do restaurante, da lojinha que vende, que aluga boia.
Eles têm banheiro pra tomar banho também. Se você quiser tirar o sal do seu corpo, limpar de areia, tá aqui, ó. Custa 200 ienes. Acho que é 3 minutos, alguma coisa assim, 5 minutos. Coloca duas moedinhas que eu te falei aqui. Colocou. Tá. Aí. Tá saindo água durante esse tempo aí. Coloquei a moeda, saiu água. Eu acabei não vendo essa parte aqui. Tem, acho que é um dinossauro. Que resenha, hein, cara? Um dinossauro aqui na praia. E aí, meu parceiro, beleza? Como é que tá as coisas? Tranquilo? É, nós estamos juntos. Tira uma foto aqui. Vai, vou tirar foto com ele agora aqui. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo pra vocês. O nosso vlog do dia, que foi aqui na praia de Wada Beach. Top demais, eu adorei essa praia. E eu espero que vocês tenham gostado dessa aventura, que vocês participaram com a gente. Beleza? Então, eu só peço pra vocês que vocês curtam o vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sininho pra estar podendo novidade. Beleza? É, nós estamos juntos!